Bem, vamos direto ao município de Caloré. Quem participa com a gente aqui é o Ronaldo, ele que traz informações para a gente lá do Departamento de Saúde. Nós tivemos no município de Caloré chegando a 4 casos confirmados do Covid-19, 10 pessoas aguardando exames, e é claro que tem que reforçar aqui o comunicado para que a comunidade continue colaborando. Ronaldo, primeiramente, bom dia. Bom dia. Olá, Ronaldo, o avanço da doença é claro que preocupa a Secretaria de Saúde, né? Na verdade, sim, né, Bembal? A gente, não só eu como secretário de saúde, o prefeito Osso, a gente sempre tem trabalhado preocupado com o avanço da pandemia do coronavírus, e não é diferente no município de Caloré, por ser um município pequeno, e a contaminação, caso quando acontece, pode se esparramar muito mais rápido do que o centro grande. Em Caloré, já dá para a gente informar se esses 4 casos que tem, se o vírus já está circulando aí na cidade, ou são pessoas que tiveram contato fora, já deu tempo de fazer esse levantamento, Ronaldo? Na verdade, assim, a gente sabe que 2 dos casos já confirmados no município de Caloré vieram de pacientes que estavam fora do município, né? Tipo caminhoneiro, que estavam trabalhando fora e vieram, tanto um quanto o outro, chegaram com os sintomas e já foram fazer os devidos exames para confirmar o coronavírus. 2 dos casos confirmados a gente foi feito ontem em teste rápido, né? Então, são pessoas do município de Caloré, mas que tiveram contato com pessoas de outros estados, de outros municípios. Então, é aquilo que a gente sempre vem lembrando à população. O não receber visita de pessoas de outros municípios ou de outros estados estaria inibindo um pouco a epidemia do coronavírus no município de Caloré. Esses 2 últimos testes que as pessoas tiveram contato com alguém de fora, de outros estados, essas pessoas, elas saíram ou receberam visita? Dá para saber exatamente o que ocorreu ou não? São pessoas que receberam visitas, né? Então, não foram pessoas que saíram do município, mas sim receberam visitas de pessoas de outros municípios, né? A gente tem essa preocupação também, porque no município de Caloré, mesmo que o prefeito tenha falado, eu como secretário, a gente tem feito todo um trabalho com a equipe da saúde, as pessoas ainda não acreditam que as aglomerações, como festas, churrascos, poderia trazer a contaminação. Isso acontece porque sempre quando há churrasco, alguém de outro município ou de outra cidade estão fazendo parte dessas festas que acontecem às vezes no município de Caloré. No caso dos caminhoneiros aí, os 2 são parentes ou são casos distintos? Não, são casos distintos. Esses caminhoneiros, como eu fui, um já esteve internado no João de Freitas, passou por aquele período de intubação e já está recuperado em casa, graças a Deus, super bem com a família. Ele foi o primeiro caso confirmado de Covid no município de Caloré, um caminhoneiro. O segundo, ele chegou, ele já estava com sintomas há mais de 25 dias, chegou aqui, apesar dele estar residindo em Marumbi, o endereço sendo de Caloré, saiu como Caloré, mas ele está lá, cumprindo a quarentena no município de Marumbi, né, mas saiu como endereço Caloré. E as outras 2, as outras 2 pessoas que tiveram caso confirmado ontem pelo teste rápido, são pessoas moradoras do município, né? São mãe e filho, né? São da família distinta. E acabou sendo positivado nas 2 pessoas como Covid. Esses 10 pessoas que estão aguardando exames seriam pessoas ligadas a esse caso, Ronaldo? Sim, tem as pessoas que são 2 pessoas, na verdade, estão aguardando resultado de exame, não tiveram contato com essas pessoas, porém apresentaram sintomas, são casos distintos também dessas 2. As outras 8 pessoas que a gente coletou o exame são pessoas que mantiveram contato e pessoas próprias e até mesmo da mesma família. Ronaldo, dos municípios aqui da região, a maior dificuldade que os prefeitos estão tendo é com alguns estabelecimentos comerciais como bares, lanchonetes, mas a preocupação maior também, como você disse aí, são com esses eventos que ocorrem ou na zona rural ou no perímetro urbano, eventos festivos. Então, mais uma vez aqui, fazer esse pedido para a comunidade, né? Isso. A gente vem, município de Caloré, a gente tem trabalhado, a gente tem saído com as ambulâncias, a gente tem feito anúncio com os carros de som, a gente tem feito gravado através do celular e soltado pelo WhatsApp,
tanto o pedido do prefeito, como da enfermeira Josete, que está à frente do hospital, quanto eu, secretário de saúde, também a gente tem pedido. Mas a população não tem tomado consciência ainda do grande perigo que é fazer eventos, participar de festas com aglomerações de pessoas. Nas festas as pessoas não usam máscara, as pessoas não fazem higienização das mãos corretamente e tem contato próximo das pessoas ali, é num copo de cerveja, é num pedacinho de carne, e aí acontece essa contaminação que tem assustado todo o território brasileiro, mundial, no Paraná e nos municípios pequenos, que a gente sabe que é onde há a grande preocupação de contaminação por ser municípios pequenos. A contaminação é muito rápida. Doutor Arnaldo, queria agradecer aqui a sua participação. Eu sei que mesmo aí com as resistências, né, e o assunto ele divide opiniões, mas o município de Caloré tem procurado acertar, tem feito a sua parte e vai continuar fazendo. Eu acho que o que um município não pode ser é negligente, isso não está ocorrendo com o município de Caloré. E vamos continuar aqui orientando, se precisar fazer qualquer comunicado, Ronaldo, a gente está aqui à disposição, tá bom? Sim, eu agradeço o espaço, agradeço a todos os ouvintes aí, eu sei que sempre é muito parceiro do município de Caloré. Deixar também aqui, aproveitar o espaço e dizer que nós aqui do município de Caloré, nós entregamos máscara para toda a população, temos entregado máscara, estamos fazendo um trabalho de entrega de máscara novamente para os idosos e hipertensos, essa semana onde que as agentes de saúde têm feito todas as entregas das máscaras, então a gente tem se preocupado com os cuidados da população, mas ainda a população não tomou ciência que o uso de máscara não é no queixo e também não é no bolso, o uso de máscara é tampando boca e nariz. Né? Então a gente faz esse apelo aí para todos os municípios que estão ouvindo, para que a população faça sim o uso correto das máscaras, porque a gente sabe que evita sim a contaminação o uso correto das máscaras.